Salve, rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Rapaziada, como vocês estão vendo aqui atrás, né? Não vou esconder de vocês, vou direto ao ponto, não enrolar vocês. Eu vou explicar tudo bem certinho pra vocês, mas antes de tudo, se inscreve no nosso canal aí, deixa o like, rapaziada, tem muita gente assistindo o nosso vídeo aí, e não deixa o like no vídeo. O like no vídeo é importante pra gente porque ajuda pessoas. Que você é inscrito no canal, ajuda as pessoas, ajuda o meu vídeo, o YouTube manda para mais pessoas. Então, deixa o like que ajuda bastante a gente aí. Então, vamos ao ponto, eu acho que vai ser um vídeo meio rapidinho aí, só para explicar a vocês o que tá acontecendo. Rapaziada, há uns 50 dias atrás aí, eu tinha feito um pedido de boné do nosso canal no YouTube. Lá no Instagram também tem, nosso perfil no Instagram. Então eu acabei fazendo uma remessa de bonés. Aqui atrás de mim tem 24 unidades de bonés, mas não são para venda, não são todos meus. Já estão todos vendidos aqui, né? Todos são de encomenda. Tudo certinho já, todo cada um deles tem seu dono. Então, rapaziada, para quem não viu, né? Tá escrito Carpa Fish RS na frente. Essa logo aqui é emborrachada. Do lado tá escrito Carpa Fish do meu canal no YouTube. E aqui atrás Carpa Fish RS também com a bandeira do Brasil. Por que eu fiz esses bonés, rapaziada? Eu quis fazer eles para ajudar também na divulgação do nosso canal, para mais pessoas conhecerem o nosso trabalho aí. E porque é um sonho, não é fácil hoje em dia, gurizada, a gente fazer uma remessa de boné dessa. Não ia conseguir fazer sozinho, tirar do meu bolso esse dinheiro. Então, graças a Deus, eu tenho esses amigos aí. Só tenho a agradecer a todos eles que me apoiaram, que me deram essa oportunidade de fazer esses bonés. Para mim é muito importante isso, vocês não têm noção. Estou cada dia mais focado no canal, no Instagram. Estou cada dia mais focado, estou correndo atrás, estou fazendo tudo o meu trampo. E hoje eu estou fazendo esse vídeo para mostrar o boné para vocês e para agradecer essas pessoas aí que me ajudaram. Só tenho a agradecer a elas e desejo a elas que Deus abençoe todas elas, todas as famílias de cada um de vocês. Isso é muito importante para mim, como eu já falei. Não é apenas um boné que está aqui atrás de mim. Isso daqui pode ser um futuro. Essa logo que está aqui na frente, nunca vou mudar ela. Vai ser a logo fixa do nosso Instagram, do nosso canal. Vai ser só essa logo aí. Então eu quero agradecer a todos que se não fosse vocês, eu não ia conseguir fazer isso aqui. Logo, logo eu quero estar fazendo camisetas também. Do nosso canal aí pra ajudar, né, nas divulgações. E é isso aí, rapaziada. Esse boné que eu fiz aqui, eu fiz com a UFS Bonés. Tem um Instagram deles lá também, só escrever UFS Bonés. O pessoal é lá de Pernambuco, gurizada. Veio lá de Pernambuco esse boné. Demorou mais de 50 dias pra vir, mas chegou. Foi em torno de 30 dias para eles concluir o boné, para fazer o boné, né? 30 dias demorou. E mais uns 20, 15 dias demorou para chegar aqui em casa, porque é longe, é longe, é 3.000 km aqui de casa. Então, a localidade é muito longe. Mas graças a Deus, chegou tudo certinho, do jeito que eu pedi, eles fizeram. E eu sou muito grato a eles também, por ter paciência aí de. Tá toda hora trocando, que a gente tem que fazer uma coisa boa, uma coisa certa de uma vez só, né? Não fazer um boné ali que eu não vou gostar e você também não vai gostar. Então eu acabei fazendo esse boné todo preto, só com a logo branca, com um símbolozinho do YouTube do lado e uma bandeirinha que tem atrás aqui, para não fazer para não fazer tanto chamativo. Eu acredito eu. Porque um preto é bom, porque a gente que pesca bastante, tá com a mão suja ali, vá, bota a mão no boné, não suja, né? Não aparece a sujeira do boné. Então eu
tem preto, porque eu acho mais fácil, mas não fica tão chamativo. Mas ficou, eu gostei do trabalho aí. E mais uma vez agradecer ao pessoal aí, sem palavras. E eu vou deixar esse vídeo por aqui hoje, pessoal. É um videozinho bem rápido, um videozinho explicativo só, mostrando essas unidades de bonés, essa perfeição que vocês estão vendo aqui atrás. Sem palavras. Estou realizado mesmo, pessoal. Mas é isso. Você que não é inscrito no nosso canal aí, você se inscreve, deixa o like nesse vídeo, comenta, compartilha para todos os seus amigos, que isso vai ajudar a gente cada vez mais e Deus vai continuar te abençoando. Beleza? Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!